Sapo de lá até cá, velho. Vixe, que sapo chato. Isso, que o sapo na hora que viu fora do carro, ele mesmo que dá a costela pra fazer as calças. Dá a costela, até pra virar o carro. Mas ali diz que é pra virar o carro, rapaz. É? Diz que é pra virar o carro. Ele faz assim. Vira de um lado, começa. Vai, mano, chega perto da tia aí. Oi? Chega lá. Pode continuar conversando, eu tô gravando. Aí, ó. Vai, beleza. A planta só olhando, ó. É? É. Só alegria. Beleza, meu velho. Esse aí é o trabalho de senhor Jânio Alves, Antônio Melo, Panta da Bahia e Maria, assistente. Do outro lado ali, fazendo o nosso trabalho de iluminação. E aí, esse é o trabalho de Light Paint. Estamos fazendo aqui na Fazenda Piedade, Irará, na casa de Panta e Maria aí. É esse trabalho aí. E espero que vocês curtam aí. Muito obrigado. E aí, Panta? Fala aí, Panta. Não tenho nada pra falar. Não!